Bom dia pessoal, pescador de ferro na atividade. Já tô aqui nessa paisagem maravilhosa aqui, ó, chapéu meio torto. Tô aqui começando a fazer aquela pesca magnética, segue, acompanha muito aí, que já tem vários achadinhos diferentes para vocês aí. Quem sabe até conseguimos pescar outra bomba, hein? Quem sabe, hein, pessoal? Pescador de ferro, em cada arremesso, alegria, um achado diferente. Amizade, liberdade e rios limpos. Aqui, irmão, tá tristeza pura de felicidade. O imã já tá na água já, primeiro arremesso aí, ó. Vamos ver o que sai, tá bom, pessoal? Segue muito aí, acompanha.